Olha só, durante o processo da construção de um site, é sim fundamental que você escolha a plataforma certa para que você obtenha bons resultados. Só que mais do que isso, eu costumo dizer aqui que a plataforma é apenas uma pontinha do iceberg para que você obtenha bons resultados com o seu site. Tem muitas pessoas que saem pulando vários processos aí e foca muito mais na ferramenta do que simplesmente se preocupar em estruturar o seu site com uma boa usabilidade, design, com conteúdos e que esse site realmente cumpra com seu objetivo. E nesse vídeo aqui eu quero dar algumas informações bastante relevantes para que você consiga ter bons resultados, inclusive com a plataforma Wix. Tem muitas pessoas que colocam a culpa no Wix, que a Wix não tem um bom ranqueamento, que não tem uma boa dinâmica para você construir o site. Só que muitas das vezes eu vejo aí que as pessoas estão construindo da maneira errada. E um dos objetivos aqui do meu canal é justamente educar esse mercado, que as pessoas consigam construir sites mais profissionais. E eu quero aqui que você também faça a sua inscrição, porque eu tenho certeza de que todos os conteúdos que eu tenho disponibilizado aqui vai te servir bastante durante esse processo. Aqui eu ensino você a criar sites, landing pages profissionais e também lojas virtuais, caso você tenha aí essa necessidade. E são vários outros assuntos aí, por isso você pode agora considerar a fazer a sua inscrição e também curtir esse vídeo. Também já vai sair aqui com um checklist completo para que você estruture o seu site. Eu vou te mostrar aqui na tela do computador agora algum desses passos aqui, esses pilares que você precisa considerar na hora de construir o seu site. Então, olha só, na hora que você for construir o seu site, antes mesmo de você abrir o editor, colocar as informações, editar o template, você precisa fazer esse planejamento aqui. Esse planejamento, ele vai te dar uma clareza acerca dos conteúdos, acerca dos objetivos, do que você vai fazer nesse site. Eu já listei aqui para vocês, mas eu quero detalhar cada um desses tópicos aqui e a gente vai entrar mais a fundo aqui para que você tenha alguns insights relevantes aí na hora da construção, tá? Então, o primeiro aqui é claramente o seu objetivo. Você precisa definir o seu objetivo, aonde você quer, o que você quer alcançar com o seu site. É aqui, se você deseja criar uma loja, se você deseja criar um site institucional, você vai precisar definir esse objetivo. Ah, eu quero um site apenas para ser um site, um cartão de visitas da minha empresa. Eu acredito que não é muito bem por esse lado. Você precisa pensar muito mais do que ele pode te trazer de retorno, né? Seja captura de leads, né? Você capturar potenciais clientes. Então você precisa definir muito bem qual que é o objetivo do seu site. E aqui no segundo ponto é acerca do seu público-alvo. Você precisa identificar quem são as pessoas que você quer atingir com o seu site. Então você vai fazer aí uma pesquisa de qual é o seu público em relação a gênero, em relação à idade, o que que elas estão pesquisando na internet, quais são os seus hábitos de consumo, para que você possa definir esse seu público-alvo. E aqui no terceiro ponto é o seu conteúdo. Planeje o tipo de conteúdo que você deseja incluir no seu site. Aqui é onde você vai reunir todas as informações, textos, imagens, vídeos que você quer apresentar nesse seu site. Então é aqui é onde nessa parte onde você vai reunir basicamente todo tipo de mídia que você vai exibir lá dentro do seu site. Aqui no nosso quarto ponto nós temos design, que é onde você vai escolher um design que atenda aos seus objetivos e ao seu público-alvo. Então, na hora de você escolher um template, ou se você for criar um template do zero, você vai escolher pensando já nesses pilares de cima, em relação ao seu público, em relação ao seu objetivo, em relação ao seu conteúdo. Você definir a sua identidade visual conforme esses pontos aqui que eu já falei para você. Então, é fundamental que você tenha uma boa paleta de cor, uma boa padronização das fontes, para que você consiga cumprir com esse objetivo de design. E design, ele é muito voltado à experiência do usuário, tá? Então ele tem que ser bastante legível, ele tem que ser acessível. Então, capricha aqui nessa questão do design, planeje muito bem para depois você poder passar isso lá para o editor. E aqui nesse ponto de tecnologia é logicamente a plataforma que você vai construir o seu site, né? Como vocês sabem, eu sou um dos maiores especialistas do Wix e recomendo essa plataforma para que você construa sites profissionais, e eu quero que você escolha também ao seu desejo, né? Se você quiser migrar para outra plataforma, fica a seu critério. Aqui eu disponibilizo conteúdos do Wix com toda a confiança que ele vai realmente te atender, mas você também é aberto para poder escolher outras plataformas, inclusive
inclusive aplicar esse conteúdo que eu estou te passando aqui para outras plataformas também, tá? Porque isso aqui é o planejamento, é toda a teoria por trás da construção de um site. Como eu disse, a plataforma é apenas uma ponta do iceberg para que você obtenha um resultado legal. E aqui em orçamento é onde você vai determinar o quanto você está disposto a investir para desenvolver e manter o seu site. Aqui você precisa considerar em relação ao e-mail marketing, se você vai trabalhar com automações, se você vai trabalhar com integrações de marketing, anúncios, qual que é o investimento que você vai ter, não somente com os custos de hospedagem, que é incluso aqui nessa construção, também de domínio que você vai ter que comprar, mas você precisa realmente considerar quando você também for atingir outras metas de marketing, integrações, para que o seu site seja muito mais funcional. E por último, SEO, que é um planejamento para otimizar para os motores de busca, para garantir que ele apareça nas pesquisas. Então, até aqui, você precisa considerar quais são as palavras-chave que o seu público pesquisa, como que você vai otimizar essas suas páginas. Então, é bastante importante você fazer esse exercício de SEO, que na hora que você for construir as suas páginas, você já pense em uma estratégia de palavras-chave. E você fala assim, opa, eu vou construir o meu texto dessa forma, porque eu sei que se a pessoa pesquisar lá no Google, ela pode achar justamente com esse termo que eu coloquei aqui no meu site. Por isso que é importante aqui também, nessa parte de planejamento, você já pensar em uma estratégia de SEO. Então, com esse planejamento aqui, eu tenho certeza que você já vai começar da maneira certa a construir o seu site. Você não vai ficar aí colocando culpa na plataforma, que você não teve bons resultados, que ela não te atendeu direito, porque isso, gente, é fundamental para o seu site aí ser construído da maneira mais eficiente. É o que eu sempre falo, não adianta nada você ter um site bonito, atraente, mas ele não te traz nenhum retorno disso. E aí, se você já quiser partir para essa parte de construção, eu vou deixar relacionado aqui nos comentários dois vídeos. Um para que você construa uma landing page profissional, onde eu mostro todas as ferramentas do Wix para que você construa o seu site, a sua página. E também eu vou deixar aqui o segundo vídeo, onde eu mostro os primeiros passos da construção de um site no Wix. Eu passo por todas as ferramentas, eu faço um tour completo sobre o editor, como que você adiciona as seções, os seus conteúdos. Então vale a pena você conferir esses dois vídeos. E se você quiser também se profissionalizar ainda mais, eu tenho um treinamento que se chama Wix Pro, que é a maior plataforma do universo Wix. Lá você encontra aulas sobre o editor X, sobre o editor Wix, sobre programação através do Velo. São vários conteúdos que eu tenho certeza que você vai gostar lá dessa nossa plataforma, que está ficando muito legal, gente. A cada dia nós estamos empenhados aqui para construir um conteúdo relevante, para construir aulas que realmente vai impactar o seu negócio e que você também se torne um profissional. Então vale a pena você acessar esse endereço que eu vou deixar aqui e também nos comentários. Então muito obrigado por você ter assistido esse vídeo até o final. Um grande abraço e até a próxima.